Obrigado, Sr. Presidente. Eu cumprimentava o Sr. Ministro e os Srs. Secretários de Estado. E então passaríamos às questões que gostaria de colocar. Sr. Ministro, nós, e o Sr. Ministro, penso que ao fim de 3 meses de funções como Ministro da Agricultura, já não tem qualquer dúvidas sobre a situação de desastre a que a política de direita, sucessivos governos e não apenas do PS, conduziu a agricultura e os agricultores portugueses e também as pescas portuguesas. Eu julgo que a sua entrevista à Vida Económica, a recente, mais uma, é uma confissão indisfarçável do desastre do governo e do Ministério de Jaime Silva, que sempre, aliás, teve o apoio da maioria do PS nesta Assembleia. Nós hoje estamos aqui a discutir o orçamento, discutimos 4 orçamentos normais na anterior legislatura e sempre aqui com o apoio da bancada do Partido Socialista, aliás, alguns dos deputados que hoje aqui têm e que naturalmente assumem responsabilidades pelo desastre existente. É uma evidência, Sr. Ministro, que tal como os restantes ministérios, que está preso, fortemente condicionado por um orçamento de Estado que é de total continuidade dos anteriores, sob a pressão agravada do chamado déficit orçamental. As consequências desta continuidade e as contradições entre o que o Sr. Ministro vai dizendo e o que vai fazer é, do meu ponto de vista, uma inevitabilidade que um dia destes vão começar a surgir com toda a clareza. Não há milagres e julgo que já estão, essas contradições estão presentes no Orçamento de Estado que nos apresenta. O Orçamento de Estado 2010, mais uma vez, para o setor da agricultura, mas não só, não responde às necessidades da agricultura nacional. Sr. Ministro, a mudança de estilo que o Sr. Ministro introduziu relativamente ao Ministro anterior é importante e eu não a desvalorizo, mas não chega. Não chega. A prova dos factos, da dura realidade, vai começar a impor-se e vai começar a confrontar-se com o discurso e a mudança de estilo. Eu, depois desta introdução que teria que ser feita, gostaria de colocar agora as questões ligadas com o orçamento. Relativamente às contas feitas pelo Ministério, depois daquela correção, diz que sobe 4,5% relativamente ao executado, relativamente ao que existia, é apenas 1,5%. Podemos dizer que é um orçamento de estagnação, relativamente ao inicial de 2009. Gostaria de colocar uma questão. No acerto que fazem para demonstrar, para chegar a este resultado, inscrevem 101 milhões de euros em 2009 na chamada consolidação de transferência entre subsetores. Eu gostaria de saber se foi feita a mesma operação relativamente aos 95 milhões de euros para os mesmos pagamentos relativamente a 2010. Relativamente ao PRODER, PIDAC, como aqui já hoje foi dito variadíssimas vezes, e é a sensibilidade, Sr. Ministro, da generalidade das organizações agrícolas que há uma clara insuficiência de verbas para as contrapartidas nacionais. Não se vão vencer os atrasos destes últimos 3 anos, não se vai assegurar o ritmo que seria necessário para a execução das verbas disponíveis até 2014, eu até iria até 2015, tal como no quadro, terceiro quadro comunitário de apoio. 140 milhões de euros não vão chegar. E não basta dizer que não vamos ser atingidos pela regra N+2. Porque há que garantir uma questão central, que é o problema, por exemplo, da prontidão dos pagamentos, que tem estado sempre ligada, não só ao desperdício de fundos, mas também à prontidão dos pagamentos, tem estado ligada à insuficiência das contrapartidas nacionais, como nós sabemos, com a gestão orçamental difícil que a Tesouraria de Estado vai fazendo, com reflexos depois nos pagamentos de cada Ministério. Mesmo tendo em conta, Sr. Ministro, que, como disse, os investimentos não vão ser feitos todos no ano 2010, se vão prolongar, numa grande parte deles, é manifesto que não chega o que está inscrito
só para o subprograma 1 temos 556 milhões de euros de compromissos já assumidos, como o Sr. Ministro sabe, no PIDAC estamos muito longe disto e, portanto, do nosso ponto de vista, não vai claramente chegar. Só para acertar a verba seria necessário, provavelmente, já que foram avançadas verbas, mas eu diria também qualquer coisa entre os 230 e 280 milhões de euros para acertar, para recuperarmos o terreno perdido. Se não recuperarmos em 2010, eu gostava que o Sr. Ministro nos esclarecesse como é que nós vamos recuperar. Quando se aproxima um programa de convergência e estabilidade que vai ser discutido nesta Assembleia, de aperto nos anos que vão vir da despesa do Estado, como é que nós vamos recuperar até 2014 e concluir todo o PRODER nestas condições, se em 2010 já não conseguimos responder aos atrasos existentes? E o Sr. Ministro, penso que não pode falar da capacidade, disponibilidade dos agricultores para concretizar os investimentos. Porque toda a história dos anteriores quadros comunitários de apoio é de investimentos que não foram feitos porque o Governo os anulou, inclusive alguns que já estavam aprovados no Agres. Aconteceu isso a milhares de produtores, como os senhores, penso, que sabem. E por isso, Sr. Ministro, repetia-lhe uma pergunta que gostaria que fosse muito clara. Face aos compromissos assumidos até 2009, quanto é que vai gastar dos 140 milhões de euros que tem disponíveis da dotação nacional? Isto é, quanto é que sobra para as novas candidaturas? Quanto é que sobra, Sr. Ministro? Quanto prevê que seja necessário de fundos nacionais para assegurar o gasto de todas as verbas disponíveis até 2014. Diga-me isto e certamente que poderemos perceber melhor a insuficiência da verba que está prevista para 2010. Eu faria as mesmas perguntas relativamente ao PROMAR e às verbas para o setor das pescas, se o Ministro poder-me-ia dizer alguma coisa relativamente à situação também neste quadro. Relativamente ao PRODER, medidas agroambientais, existe já um buraco de 16 milhões de euros, tanto quanto eu posso ler dos mapas, relativamente à alteração, alteração de modos de produção. Como é que o Sr. Ministro pensa responder a este buraco, penso eu, dado que a verba que está prevista já não chega para as candidaturas aprovadas. E para as novas candidaturas? Vão ser admitidas novas candidaturas? Depois, os senhores anularam a modulação voluntária, o CDS interroga-se se isso está concretizado, eu julgo que está concretizado no orçamento o fim da modulação, a modulação voluntária, mas uma parte desta verba estava prevista para suportar as ITIs, as intervenções territoriais integradas nas áreas protegidas. Onde é que vai buscar a folga orçamental para responder a este projeto, a estas medidas ITIs nas áreas protegidas? Pedia-lhe que me dissesse. Colocava-lhe um conjunto de quatro questões importantes, Sr. Ministro. Relativamente à reformulação do Governo no CIPAC, como é que o Sr. Ministro vai fazer mais com menos dinheiro? As companhias de seguros vão aceitar pagar menos? Relativamente à eletricidade verde, já foi feita aqui uma pergunta, Sr. Ministro, como é que é possível que as cooperativas não tenham direito, nas operações que realizam referente às explorações agrícolas, que não tenham exatamente as mesmas condições que as explorações agrícolas. Já ultrapassou o tempo em muito. Eu vou terminar, Sr. Presidente. Gostaria que o Sr. Ministro me dissesse alguma coisa sobre as medidas previstas para apoio à identificação eletrónica.